Gisele está falando aqui, ó. Boa noite, doutor Adal e pessoal. Doutor Adal, por gentileza, a fibromialgia pode levar a desenvolver síndrome do intestino irritável? É a mesma doença. A mesma doença. Ó, então vamos lá. Tudo relacionado com o eixo da serotonina. Tá? Então eu tenho uma molécula da serotonina que eu formo fibromialgia, depressão, síndrome do intestino irritável, enxaqueca e qualquer outra? Me fugiu o nome agora, gente. Fibromialgia, depressão, enxaqueca, síndrome do intestino irritável. Tem mais uma que está relacionada nesse eixo da serotonina. Certo? Por quê? Porque quando eu não tenho a serotonina em níveis fisiológicos, eu tenho tudo isso aí, tá bom? Por isso que o intestino, a síndrome do intestino irritável, o que, que é essa síndrome? Prende, solta, prende, solta. 3, 5 dias preso, depois solta um pouquinho as fezes, elas ficam mais moles, depois solta de novo. Então tá ali, ó, beicinho de purga ali, viu, Gisele? Tá bom? Igual que a gente costuma falar aqui, cano de garrocha, né? Olha, igual cano de garrocha, juntinho ali.